The standard of truth has been erected. Никакая грешная рука не сможет. O estandarte da verdade foi erigido. Ang kasinungalingan ay maaaring manira. Ay ala po mo ni Aletsua. Ole ang ay peinuma. Ardiment, noblement et indépendante. Usise ebewura asase tambiare mu. Arayuru chihou ni itari. Abarcado todo país. E sido proclamada em cada ouvido. Bis die Pläne Gottes verwirklicht sind. De uyehova unamandla athi umsebenzi uqhubeke. Hello everyone. My name is Spencer. Meu nome é Spencer. And I'm Miley. Welcome to our worldwide devotional. Bem-vindos ao nosso devocional mundial para jovens adultos. Somos gratos por esse belo hino que acabamos de ouvir. A Alva Rompe. Foi cantado por Jake Potter e Chase Elwood, com acompanhamento de Angela Sander, Summer Bradshaw e Alicia Bradshaw. O devocional desta noite será um evento cara a cara voltado à restauração do evangelho. E, é claro, somos gratos por ter o Elder Quentin Cook conosco, do Quórum dos 12 Apóstolos, que está presidindo essa transmissão. E está acompanhado de dois grandes historiadores da igreja, a irmã Kate Holbrook e o irmão Matt Grohl. Elder Cook, Kate e Matt, é maravilhoso tê-los aqui neste evento. Obrigada.
Também gostaríamos de reconhecer suas esposas e seus cônjuges por virem hoje. Vocês podem ver aqui o templo de Nauvoo. Estamos fazendo a transmissão daqui. Atrás de nós está o templo de Nauvoo e ao nosso lado o majestoso rio Mississippi, onde os santos cruzaram a fim de começarem sua jornada pioneira, rumo ao oeste. Vamos começar com uma oração de abertura que será oferecida por Brent Hansen, de Cleveland Heights, Ohio. Our dear Heavenly Father, nosso querido Pai Celestial, somos muito gratos por essa oportunidade que temos de virmos para aprender e pedimos-te que teu Espírito esteja conosco. Onde quer que sejamos em todo mundo, que possamos sentir o teu Espírito testificar a verdade e as coisas que nós pedimos que sejamos capazes de receber a inspiração e a revelação para cada um de nós. Oramos para essas coisas em nome sagrado de Jesus Cristo. Amém. Temos mais dois locais aqui conosco, ao vivo, e temos conexão com eles, estamos com eles ao vivo, e vamos continuar enquanto tentamos nossa conexão com eles. Nosso devocional hoje terá muitas perguntas e sobre o período de Joseph Smith e a primeira visão, e sobre o templo de Nauvoo em 1846. Recebemos milhares de perguntas. E vamos tentar responder ao máximo que pudermos. Também vamos responder algumas perguntas ao vivo. Podem nos mandar perguntas pela hashtag LDSDevo. Bem, para começar, Elder Cook, gostaríamos de ouvir alguns comentários. Vai ser um prazer para mim falar isso. Obrigado. Muito obrigado, Miley Spencer. Eu adorei o vídeo e a bela apresentação do hino Alva Rompe. É um privilégio estar aqui em Nauvoo, próximo a esse belo templo. Eu trago a vocês os cumprimentos da primeira presidência, do quórum dos 12 apóstolos e de todos os outros líderes da igreja. Hoje é o aniversário de 94 anos do presidente Russell M. Nelson. Então, em nome de todos vocês, eu digo feliz aniversário para o presidente Nelson. Agradeço a oportunidade de participar com vocês desse evento cara a cara para jovens adultos e amigos de a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias em todo o mundo. Os jovens adultos têm entre 18 e 30 anos. Não sou capaz de transmitir o quanto estou impressionado com a sua geração. Um fato em especial indica o quanto vocês são especiais. Mais de 600 mil de sua geração serviram missão. Esse número representa mais de 40% de todos os missionários que já serviram nesta dispensação. E isso é algo notável. Quando os primeiros santos dos últimos dias se estabeleceram aqui em Nauvoo, eles foram expulsos pelas turbas do estado do Missouri nas proximidades. No início, esse era um pântano infestado de mosquitos, mas por meio de sua industriosidade e fé, os santos a transformaram esse local em uma bela cidade e Joseph Smith renomeou o lugar para Nauvoo, que vem de uma palavra hebraica que significa bela. Hoje à noite estamos reunidos em circunstâncias favoráveis junto ao templo de Nauvoo. O templo original foi construído durante grande tribulação e em uma época de pobreza dos santos. Foram necessários sacrifícios e esforços significativos. Além desta colina, está o local de repouso final de Joseph Smith, de sua esposa Emma e de seu irmão Hiram. Ao me unir a vocês do lado de fora do templo de Nauvoo, fico tocado pelo fato de que nossos membros fiéis no início da igreja tiveram de abandonar a bela cidade e seu templo. Escolhemos esse local para o evento de hoje porque Nauvoo e o templo foram muito importantes para a história da igreja. O templo significava tudo para os primeiros santos, e as ordenanças que eles receberam lá deu a eles poder para fazer coisas notáveis na edificação do reino de Deus. No começo dessa semana, a igreja lançou um novo livro intitulado Santos,
chamado Santos. A história de Igreja de Jesus Cristo dos Santos nos últimos dias em 14 idiomas. Esta narrativa conta a história de pessoas comuns que se tornaram santos por meio da expiação de Jesus Cristo. Embora a leitura pareça de um romance, a história não é uma ficção. É uma história verídica com base nos registros deixados pelos primeiros santos. O volume 1 de Santos tem início quando o menino Joseph Smith e sua família se mudaram para Palmyra, em Nova York, e encerra com a dedicação do Templo de Nauvoo, onde milhares de santos receberam sua investitura e foram selados antes de cruzar as planícies até Utah. Mais 3 livros da série Santos serão publicados nos próximos anos, e eles contarão a história da Igreja até o presente. A história da Igreja pode ser uma importante fonte de fé, mas algumas pessoas a têm interpretado erroneamente ou negligenciado, e alguns têm sido obscurecidos e sufocados pelas grandes preocupações do mundo. Algumas pessoas têm, de forma proposital, deturpado histórias no passado a fim de semear dúvidas. Ao aprendermos mais, ligamos nosso coração com os dos santos do passado e do presente. Vamos encontrar exemplos de pessoas imperfeitas que seguiram adiante com fé e permitiram que Deus agisse com elas para que realizassem sua obra. Ao fazermos isso, vamos enxergar melhor como Ele pode agir por meio de pessoas imperfeitas como você e eu. Eu prometo a vocês que estudar a história da Igreja pode fortalecer a sua fé e seu desejo de viver o Evangelho mais plenamente. Este evento cara a cara tem o propósito de compartilhar informações e responder a perguntas com ênfase na história da Igreja. Agradecemos a vocês por terem recebido de vocês milhares de perguntas nos últimos meses. Vamos responder o máximo de perguntas que pudermos para o fim de compartilharmos nossa perspectiva sobre a história da Igreja. Teremos tempos para responder apenas algumas de suas perguntas, mas convidamos vocês a encontrarem respostas no novo livro intitulado Santos e outras fontes confiáveis. Um dos lugares em que podem encontrar respostas é no Instituto, onde vocês vão encontrar professores dedicados que se importam com vocês e desejam ajudá-los a fortalecer sua fé em Jesus Cristo. Meus queridos amigos, a história da restauração é uma história de sacrifício, de determinação e de fé. E todos fazemos parte dessa restauração, parte da história da Igreja. Cada um de nós tem uma missão a cumprir nesta vida que vai ajudar o Evangelho a preencher a Terra. Ao aprendermos mais sobre os santos do passado, seremos fortalecidos ao cumprir nossa missão como filhos ou filhas de Deus. Antes de começarmos com as perguntas, gostaria de apresentar meus companheiros, que são dois ilustres historiadores, a irmã Kate Holbrook e o irmão Matt Grow. Decidimos que vou chamá-los de Kate e Matt. Eu sugeri que eles me chamassem de Quentin ou de Q, como meus netos me chamam. Eles respeitosamente responderam dizendo, vamos chamá-lo de Elder Cook. Em um ambiente acadêmico, seria apropriado chamá-los de doutores. Kate tem mestrado pela Universidade de Harvard e doutorado pela Universidade de Boston. E Matt tem mestrado e doutorado pela Universidade de Notre Dame. Eles são grandes historiadores, membros fiéis da Igreja e são pessoas realmente maravilhosas. Muito obrigado por estarem aqui conosco. Mas, tendo dito isso, vamos começar a responder algumas perguntas. Muito bom. Muito obrigado por esses comentários. Para começar, a The Cook, vamos começar com uma pergunta difícil. Muitos jovens adultos sentem que a Igreja tem escondido informações a respeito de eventos históricos no início da Igreja. Essa pergunta de Idaho trata-se de um resumo disso. Por que a Igreja não é mais aberta em relação a algumas das coisas controversas que aconteceram no início da Igreja? Acabei de aprender muitas coisas novas que não sabia antes, e sempre fui membro da Igreja. Algumas das coisas que aprendi fizeram com que eu tivesse dúvidas e não soubesse onde obter respostas reais. Muito obrigado por essa pergunta. Kate e Matthew, eles falaram muito a respeito como historiadores. Kate, você gostaria de começar, por favor? É uma questão, uma dúvida muito importante. Eu posso ajudar ao começar falando da minha experiência sobre minhas perguntas sobre a história da Igreja. Fui criada como a única filha, e quando eu tinha 4 anos,
Eles foram à casa de Brigham Young e me ensinaram muito. E me ensinaram que ele tinha muitas esposas. E 10 anos depois, minha avó leu um livro sobre Joseph e Emma Smith. E enquanto eles estavam lendo e falando sobre aquela história, sobre Joseph ter muitas esposas, eu não aprendi sobre as pedras de vidente. E eu estava interessada sobre a história da igreja e sobre ler com as pessoas sobre isso. E o que estou tentando dizer é que a igreja não escondeu nenhuma informação de mim, mas as informações históricas não estavam enfatizadas na minha cabeça. Quando eu tinha 2 anos, em 1974, um amigo falou sobre pedras de vidente. Eu tinha 2 anos, então eu não li aquele artigo. O que eu aprendi nas minhas reuniões de domingo e nas reuniões de seminário é que o trabalho da igreja é nos ensinar a nos arrependermos, trazer harmonia à nossa vida com o Evangelho de Jesus Cristo. Aprendi a estabelecer uma relação com o Pai Celestial. Aprendi coisas na minha vida que vão ficar para sempre. Sei também que para algumas pessoas, essas perguntas podem ser dolorosas de aprender. Vocês deveriam saber, mas não sabem. Por isso que Matt e eu fazemos esse trabalho. Esperamos que com nossa experiência possamos ajudar as pessoas a ser parte do passado. Com o livro Santos, temos toda a história para as pessoas. E também temos os tópicos do Evangelho que ajudam as pessoas. Obrigado, Matt. Você gostaria de comentar também? Claro. Acredito que a história de Kate demonstra essa dinâmica em que informações estão disponíveis, especialmente para aqueles que têm interesse. Às vezes a igreja publica algumas coisas e as informações mais difíceis de se entender são as coisas que não são muito debatidas. Às vezes parece algo que não é tão confortável. E às vezes porque o propósito principal da igreja, as reuniões da igreja, é compartilhar o evangelho e a salvação. Outra coisa para se ter em mente é que muitos desses tópicos nós sabemos mais agora do que as pessoas do passado, 40 anos atrás. Então, às vezes, é o fato de que apenas sabemos mais agora, e não porque a igreja tem escondido informações. É a questão da nova realidade de informações que temos hoje. Parece que as mídias sociais hoje mostram muito mais coisas da igreja, e é nossa responsabilidade maior agora fazer com que os membros encontrem boas respostas para suas perguntas dentro de fé, em situações da igreja, em nossa família. E Kate mencionou que a igreja está tentando fazer mais disso com o livro Santos. Também quero mencionar que os documentos de Joseph Smith, essas publicações dos diários do profeta Joseph Smith estão todas disponíveis online. Os documentos de Joseph Smith já tem um volume de 17 livros. E como Kate mencionou, muitos desses desafios de doutrinários e perguntas históricas, essa mensagem para mim se encontra no tópico do Evangelho. E não precisamos ter medo dessas coisas, é algo inspirado. E às vezes temos perguntas a respeito disso, mas há também boas respostas. Tenho trabalhado para a igreja nos últimos 8 anos com a história da igreja. E tenho visto a atitude de nossas autoridades gerais referente à história da igreja. As conversas que eles têm, como falamos ou escondemos as informações, mas as conversas, na verdade, são como colocar essas coisas disponíveis para as pessoas. Muito obrigado, Matt. Eu acho que é uma resposta ótima. Eu olho quando nós olhamos para o passado, sempre foi difícil encontrar um equilíbrio entre ensinar essas coisas, coisas que são essenciais, a doutrina do Evangelho, as coisas que vão levar as pessoas até a exaltação. Então, nós precisamos ter um equilíbrio entre isso e ter certeza de que as respostas para as perguntas que são importantes para algumas pessoas, têm a ver com algumas pessoas, sejam mencionadas. E foi mencionado que nós temos essa nova pesquisa maravilhosa que está vindo. Eu quero garantir a vocês que em 22 anos que eu tenho sido uma autoridade geral, que o desejo das autoridades gerais sempre foi de ser o mais transparente possível, tanto em questões de história da igreja, em relação à doutrina. E nós sentimos que o esforço para fazer com que esse novo recurso esteja disponível, em especial
os documentos de Joseph Smith, os tópicos do Evangelho, e agora santos são uma maneira maravilhosa de fazer com que as pessoas encontrem coisas que são verdadeiras, que estão dentro do contexto e que vão ajudá-los a compreender o Evangelho de Jesus Cristo de uma maneira maravilhosa. Então, muito obrigado. Maravilhoso, obrigada. Vamos para a próxima pergunta. Como jovens adultos, estamos ansiosos e animados com a história da igreja. Temos uma pergunta de Anthony, da Califórnia. Ele pergunta: à medida que a igreja se torna mais global, o contexto norte-americano da restauração parece ficar mais internacional para a maioria dos membros da igreja. Como o material Santos vai incorporar todos os membros em todo o mundo? Pergunta maravilhosa também. E vocês vão descobrir que na história da igreja, acontece na igreja, mesmo no início da história, que há histórias de pessoas de outros lugares, e não só da América do Norte, mas também pensem que Joseph Smith, em 1834, em Kirkland, numa sala de escola, ele tinha todo o sacerdócio lá, que estava em Kirkland, com 14 pessoas, eles estavam todos naquela sala, e ele disse a eles que eles não tinham uma ideia do destino da igreja. Você falou: vocês não têm mais conhecimento do que um bebê no colo de uma mãe. E aí ele continuou dizendo: o destino desta igreja é não só preencher toda a história, a América do Norte, a América do Sul e todo o mundo, preencher todo o mundo. E nós temos visto isso, e a minha referência aos 600 mil que foram à missão, não só a América do Norte, mas de todo o mundo, é uma evidência disso. Os missionários eles saem quadro imediatamente, foram para o Canadá, depois para a Inglaterra, mas também para a Alemanha, foram para o Medio Oeste, foram para as Ilhas do Pacífico. E o meu relato favorito é a história de Anson Pratt, que foi para o Pacífico Sul. Ele foi enviado para o Pacífico do Sul, e ele chamava de Alien Society, a Polinésia Francesa agora. Ele esteve lá nas Ilhas Australis. Ele teve sucesso, ele teve mais ou menos 60 batismos lá. E no final da sua missão, quando as pessoas estavam saindo do Nauvoo, a esposa Luiz dele estava, em vez de ir para Nutah, se uniu a ele nas Polinésias Francesas com os 4 filhas que eles tinham. E a Mary e eu, quando eu fui presidente das Ilhas Pacíficas, eu tive a oportunidade de visitar as Ilhas Australis, onde Alison Pratt ensinou. E uma das experiências mais especiais que eu tive foi de encontrar uma pessoa que tinha mais ou menos 18 ou 19 anos. Ela fez um discurso e ela falou: eu sou a sétima geração de membro da igreja. Alison Pratt batizou um antepassado dela antes que o templo de Nauvoo fosse concluído, antes que os santos foram para Utah. Então, quero que saiba, qualquer lugar que você esteja no mundo, em qualquer que seja a sua linhagem, vocês são importantes, vocês são parte da história da igreja. Nós realmente precisamos muito de você e desejamos vocês. Vocês vão abençoar a vida das pessoas. Ótimo, muito obrigado. Nossa próxima pergunta. Vivemos na era de informações. Então, essa pergunta se relaciona a isso, porque muitas vezes, por causa dessa informação toda que temos, é difícil em quem acreditar e em quem confiar. Então, Tinica de Utah pergunta: vivemos em um mundo em que o Google oferece respostas para todas as perguntas, mas há uma forma de se pesquisar a história da igreja e encontrar respostas às histórias do passado que sejam confiáveis? E Andrew, do Paraguai, acrescentou: onde posso encontrar bons recursos online com o intuito de buscar respostas doutrinariamente corretas? Esse é para você, Matt. Isso é para você. Muito bem. São duas ótimas perguntas, porque sabemos que os desafios na época de informações não é encontrar respostas, temos muitas respostas, mas discernir entre as boas respostas e as más respostas, boas informações e informações ruins. Esse é um desafio de um historiador. Quero falar um pouco sobre isso, o que eu faço em meu trabalho. Há muitos debates históricos online a respeito de história, e a maioria desses debates produzem mais calor do que luz. Então, isso significa que essas informações... Vamos começar de outra forma. Cuidado com as fontes de informação que apenas querem deixar pessoas para baixo. Procurem, ao invés disso, informações que estão baseadas
os registros das pessoas e que sejam justos. É muito fácil falar as coisas que aconteciam no passado, tirar uma coisa do contexto e fazer disso algo alarmante. Como historiador, amo o que disse um escritor de romance. Ele disse: a diferença para mim, quando visito o passado, não quero ser um turista feio, quero entender as pessoas dentro de seu contexto e de sua cultura. Queremos ser pacientes com o que sabemos ser a falha deles. Queremos ser humildes sobre nosso limite do nosso próprio conhecimento. E queremos ter um espírito de caridade quanto ao passado. Nós, por exemplo, eu que escrevo sobre a história da igreja, temos uma grande responsabilidade de escrever uma história que seja honesta, que seja correta e que ajude-nos a entender o passado. Então, há muitas informações sobre as histórias dos membros da igreja. Procurem por fontes que sejam confiáveis. Quero falar um pouco sobre algo que a igreja tem feito e que vocês possam estar interessados. Com o livro Santos, que foi publicado esta semana, também foi publicado os tópicos da igreja. Falam sobre o avanço da igreja e também as pessoas. E também falam sobre algumas coisas que não foram publicadas pela igreja e que vocês talvez estejam interessados. Outra coisa que a igreja tem feito é publicar muitas coisas sobre as irmãs da igreja. Então, em um livro chamado Ao Púlpito, um livro de sermões feitos por mulheres da igreja, as mulheres da igreja. A história das mulheres da igreja não é apenas para as mulheres, é para todos os membros da igreja. Nos tornaremos mais fortes como um povo, como pessoas, ao ouvirmos as vozes das mulheres do passado. Outra coisa que temos feito é falar sobre a história de uma igreja global. Eu amo as histórias sobre como o Evangelho tem se espalhado por todo o mundo. Podemos encontrar muitas histórias como essa no site da igreja, podemos assistir a vídeos e ler histórias a respeito dos santos em Gana, na África do Sul, no Brasil, na Holanda, na Alemanha e assim por diante. E muita parte dessa informação pode estar em seu bolso. Espero que esteja em seu bolso. Entrem na seção de História da Igreja no aplicativo Biblioteca do Evangelho, talvez nessa semana, e procurem por outros recursos. Acredito que vocês gostarão e se sentirão inspirados para saber mais sobre a história da igreja. Deixa eu só acrescentar mais algumas palavras. Nós sabemos que a sua geração é muito boa em usar a internet, em muitas áreas, talvez na maioria delas, eles são muito boas e têm respostas ótimas que você pode encontrar, mas em algumas áreas, não é sempre assim, a área de política e religião, podem ser verdadeiras também, ou talvez não sejam verdade. Normalmente, geralmente, falta informação, tem uma informação, um esforço para distorcer as coisas. Vocês precisam buscar fontes críveis. E a questão de santos, o livro Santos é escrito como uma narrativa, é escrito como um romance. Mas não sejam enganados, por isso tudo que está aqui tem base em fatos. Se fala que estava chovendo, realmente estava chovendo. Se diz que Parley Pratt estava com raiva com o profeta Joseph, ele realmente estava. Se diz que Parley Pratt pediu perdão e se tornou um grande líder, isso é verdade. Então, este livro é um relato verdadeiro. E como base, tem pelo menos 71 páginas de notas de rodapé que vão levar vocês até outras fontes, até os Joseph Smith Papers, outras fontes que estão nos arquivos da igreja. Então, esse é um livro que você pode usar para responder às perguntas, mas se você ler, você vai descobrir que vai edificar a sua fé, vai ajudá-la a compreender compreender os nossos antepassados e o que eles realizaram.
Maravilhoso, muito obrigada pela explicação. Como vocês podem imaginar, recebemos algumas perguntas a respeito da prática de poligamia. Por exemplo, um jovem adulto de Utah perguntou: sempre tive dificuldades para encontrar paz a respeito do tema poligamia no início da igreja. Por que foi necessário que Joseph Smith e muitos outros líderes a praticassem? E Morgan, da Flórida, acrescentou: o que digo para meus familiares quando eles perguntarem a respeito da poligamia no início da igreja? Eles normalmente não ficam satisfeitos com respostas do tipo: bem, não praticamos mais. É justo que você faça essa pergunta, passa essa pergunta para Kate. O que estudei sobre poligamia vem de pessoas que escolheram o casamento plural. Tive tataravós e tataravós, duas do nome Sarah. Não foi um caminho fácil para elas. Uma delas foi a esposa de número 7 e ela precisava de apoio, precisava apoiar suas filhas, precisava de apoio para suas filhas. E uma delas foi a primeira esposa. Mas todas elas falaram que a segunda esposa era a preferida, podia viajar, enquanto a primeira ficava cuidando das filhas. Me sinto honrada de ter tido essas duas Saras e seus maridos. Seus exemplos me ensinaram a centralizar minha vida em fé, na fé. Seu exemplo me ensinou a ter um pé na frente do outro e fazer tudo com oração e colocar minha vida num contexto doutrinário e histórico. Elas me ensinaram sobre onde aprendo mais sobre o casamento plural é Jacó em Jacó. E eles falam sobre casamento plural e sobre mandamento de Deus para as pessoas corretas e honestas. A exceção de Joseph em nossa história da igreja sobre o casamento plural, ele não queria. Foi muito difícil, ele ficou relutante por anos. Mas, por fim, ele implementou o casamento plural na igreja. Ele tentou em 1830, mas foi em 1841, quando ele oficialmente começou, de maneira devagar, a apresentar o casamento plural para seus colegas, os irmãos da igreja. E quando eles ouviram sobre isso, eles ficaram chocados. Eles caíram em oração a seu Pai Celestial para falar sobre esse princípio. E eles receberam testemunho sobre isso, de que isso era certo para eles naquela época. Casamento plural foi praticado oficialmente por 50 anos. E era algo que as pessoas podiam escolher. Não temos números exatos, porque nossa informação não é completa e também porque é complicado para os historiadores saberem quantos adultos, santos dos últimos dias, praticaram casamento plural. Mas sabemos que há uma minoria de pessoas que tinham casamentos plurais. Sabemos que muitos deles tinham dúvidas, mas eram membros devotados. Em 1890, Wilford Woodruff fez um manifesto sobre essa prática de casamento plural. E quando algumas pessoas ouviram sobre esse manifesto, eles ficaram muito aliviados e eles ficaram alegres. Algumas outras pessoas ficaram devastadas e choraram e se sacrificaram muito para ter testemunhos desse princípio. Sei que alguns de vocês se perguntam sobre essa prática passada do casamento plural e como isso vai acontecer na próxima vida. Nossos líderes da igreja nos ensinam que poligamia, a monogamia é o que temos agora e o que vamos ter, e a poligamia é uma exceção. Casamento plural não é necessário para exaltação
ou para a glória eterna. Como uma historiadora e como membro da igreja, me sinto importante e sei que, e fico feliz que poligamia seja a exceção e monogamia a regra. E sei que a obediência honrável a essa espiritualidade aos nossos antepassados que praticaram esse princípio, porque eles eram obedientes e tinham testemunho de que isso era certo. Muito obrigado, Kate. Matt, o que você gostaria de acrescentar? Bem, Kate mencionou várias coisas sobre as quais podemos pensar. Quando penso sobre casamento plural, é importante se lembrar que a maioria dos santos dos últimos dias viveram em famílias monógamas, e os líderes da igreja, as escrituras ensinam que o casamento plural é uma exceção e a monogamia é o padrão. E para falar de forma diferente, os líderes da igreja nos ensinam que um casal selado no templo e que são fiéis aos seus convênios receberão todas as bênçãos de exaltação e de eternidade. Ao ler suas perguntas referentes à poligamia, sei que vocês têm muitas perguntas sobre a prática da poligamia pelo profeta Joseph. Então, nós não teremos tempo para falar sobre isso essa noite, mas procurem sobre os tópicos do Evangelho e também no livro nos Santos. Não apenas a experiência do profeta Joseph ou de outro homem, mas experiências de mulheres, como, por exemplo, Emma Smith ou Emma Partridge. Algumas coisas que gostaria de dizer sobre a prática do casamento plural pelo profeta Joseph é: primeira, há uma distinção entre selamento para o tempo e para a eternidade, que envolvem compromissos nessa vida, e selamentos para apenas a eternidade, que envolvem compromissos na vida que virá. Sabemos que alguns dos selamentos do profeta Joseph são incomuns para nós e são difíceis de se entender, e entram naquela categoria de selamentos apenas para a eternidade, para criar-se um vínculo para as famílias na próxima vida. Outra coisa que gostaria de mencionar é que a revelação para praticar-se o casamento plural não veio em um manual. E qualquer mudança nisso, quanto à doutrina, sobre começar o casamento plural será difícil, e haverá perguntas que não podem ser respondidas. Mas os documentos históricos realmente falam sobre o casamento plural pelos santos nos últimos dias, que isso trouxe as pessoas mais próximas umas das outras por causa do seu relacionamento familiar. E Kate mencionou que um dos propósitos em Jacó capítulo 2 é para gerar posteridade. Os registros da igreja falam bastante sobre 20% dos membros da igreja são descendentes daqueles que praticaram o casamento plural. E sabemos que no decorrer do tempo, isso foi uma grande força para a igreja. Muito obrigado a vocês dois. Eu só quero dizer três coisas com relação aos frutos disso. É claro que houve muito sacrifício nesses casamentos. Havia também muito amor, união, mas também havia sacrifício. E eles pensaram que nos filhos com relação ao sacrifício. Os filhos desses casamentos plurais, no início dos missionários saindo para o mundo, muitos deles levavam o Evangelho de Jesus Cristo a todo o mundo. O segundo é, isso sempre me tocou, é que havia alguns que receberam a revelação pessoal antes de saberem tudo a respeito disso, de que isso realmente vinha de Deus. E o terceiro é que nos conselhos superiores da igreja, temos um sentimento que a poligamia foi uma prática que serviu o seu propósito, devemos honrar aqueles santos, mas esse propósito já foi concluído e não é mais necessário. Há perguntas não respondidas, nós nem sempre recebemos revelação sobre todas as coisas. O presidente Ballard e eu estamos rindo sobre isso outro dia, dizendo, quando o milênio vier, nós vamos ter mil anos, nós vamos precisar desses mil anos para receber a resposta de todas as questões, as dúvidas que têm a ver com relação a tudo. Então, eu quero que você saiba que nós temos um Pai Celestial que nos ama, que tem um plano perfeito, e que seu plano é de felicidade, e que nós temos um Salvador que fez tudo por nós, e nós podemos confiar neles. Muito obrigado.
Muito bem. Muito obrigado. Para a nossa próxima pergunta, falaremos um pouco sobre a primeira visão do profeta Joseph Smith. Brooke, de Idaho, pergunta, por que os relatos da primeira visão são um pouco diferentes? Por que usamos a versão que conhecemos? Nós sabemos que há algumas de pequenas diferenças nisso. E, Matt, acho que você pode me falar, se você passou algum tempo, talvez você possa responder sobre isso. Ficarei feliz em responder. É uma pergunta importante, desde que, uma vez que a primeira visão é tão importante para nós, os santos, nos últimos dias. O profeta Joseph registrou 4 diferentes relatos da primeira visão. Alguns desses relatos contêm diferenças e ênfases em alguns detalhes. O mais longo deles explica um pouco sobre a ascensão da igreja em 1838, que faz parte da pérola de grande valor. E é por isso que utilizamos esse relato. E, basicamente, como mencionei, há diferenças, mas não deve nos surpreender. Se houvesse uma uniformidade total, como historiador, eu ficaria intrigado, porque não é assim que funciona a nossa memória. Vemos o padrão em outros registros da história, como, por exemplo, a visão de Paulo na estrada para Damasco. Penso dessa forma. Imagine que você conta essa história para sua esposa ou para sua futura esposa em diferentes épocas. A primeira vez, no dia em que vocês se conheceram, você escreve, por exemplo, no seu diário. E depois, há um outro vídeo contando a história para seu amigo. E depois, você escreve uma carta para sua filha de 12 anos. E depois, você conta para seus netos. E depois, no seu casamento. Então, há 4 diferentes relatos que dão propostas diferentes para diferentes audiências. Há diferença, sim, mas outra coisa para se ter em mente é o quão difícil é capturar essa sagrada experiência da linguagem. O profeta Joseph mencionava que era uma prisão. Já imaginaram isso? Ao pensarem sobre suas experiências sagradas, qual é a facilidade que você tem para colocar em palavras essas coisas? Quando penso nesses relatos, ao invés de ficar preocupado com isso, creio que devemos celebrar por termos mais de um relato, porque isso nos dá uma visão mais ampliada, uma maior perspectiva. E se vocês tiverem perguntas sobre os relatos da primeira visão, há um tópico do Evangelho sobre isso. Leia. Acesse o site lds.org e leia os 4 relatos diferentes. Tive a experiência já de fazê-lo e teremos uma apreciação, um preço maior por essas coisas. Muito obrigado. Você falou de uma maneira especial. Só quero testificar para a maior parte de vocês na vida. Vocês sabem que Jesus realmente viu o Pai, Jesus Cristo, e ele foi instrumento da restauração do Evangelho. Eu testifico a respeito disso. Próxima pergunta. Obrigada. Estamos tentando nossa conexão. Para ter a nossa pergunta, temos Caitlin, que mandou sua pergunta para nós. Vou ler para vocês. Caitlin perguntou, sabemos que os primeiros santos tiveram de trabalhar em meio à grande tribulação e tiveram que, em meio à sua pobreza, dar tudo o que podiam com o intuito de que o templo de Caitlin fosse construído. Como podemos nos beneficiar dessas chaves e sentirmos uma maior manifestação do Salvador em nossa vida? Obrigado, sou grato que ela enviou essa pergunta. É uma pergunta muito interessante. Eu gostaria que Kirtland fosse aqui, se estivéssemos lá no templo de Kirtland. E quando vocês veem essa história inicial da igreja, nada foi mais importante para eles, tanto Kirtland, Nauvoo, Harmonia. No templo de Kirtland, uma das coisas incríveis que aconteceram foi o templo de Kirtland, em Kirtland. Foi a dedicação do templo. Nós temos um relato disso na seção 109 de Doutrina e Convênios, a oração dedicatória que Joseph Smith ofereceu. Ele disse que ele a recebeu por revelação e na oração ele pediu ao Senhor que aceitasse o sacrifício que eles haviam feito e pediu
e orou para que ele fosse aceitável ao Senhor. E uma semana mais tarde, após a dedicação, o Joseph Smith e Oliver tiveram uma outra visão, e era a época da Páscoa, e também o Passover. O Senhor veio e aceitou a casa, aceitou o templo, como havia sido orado para que ele aceitasse. E disse aos santos que eles deveriam se alegrar porque eles haviam sacrificado para construir aquela casa. A descrição sobre o Salvador é incrível nessa sessão. E depois da visão se encerrou, e nós vieram três profetas antigos, Moisés, e restaurou as chaves para a coligação de Israel em todos os cantos da terra. Elias, o profeta, veio e ele entregou a dispensação de Abraão. As chaves, diz o presidente Nelson, falou que ajudou as pessoas a se prepararem o reino de Deus. E terceiro, Elias, o profeta, veio e restaurou as chaves, que são o poder selador, unindo as pessoas, as filhos aos pais, os maridos às esposas e todos aqui, todo aquele, esse poder selador. E a restauração dessas chaves foi essencial para cumprir o propósito do Senhor. Não precisamos dos livros, nós precisamos dessas ordenanças, nós precisamos dessas chaves. O templo de Kirkland é absolutamente especial, e os relatos na sessão 109 e na sessão 110 do Doutrina e Convênios são incríveis. E aquelas chaves, com o sentimento que o profeta sempre tem a respeito de templos, nunca foram mais importantes do que são agora. Então, a pergunta que ela está fazendo a respeito de Kirkland e o propósito de Kirkland não poderia ser mais importante. E somos gratos que ela tenha feito essa pergunta. Muito obrigado. Mais alguma coisa você quer acrescentar? Simplesmente, amém. Muito obrigado. Faremos algumas perguntas sobre a tradução do Livro de Mórmon. Derek, do Canadá, pergunta: Joseph traduziu as placas de ouro ou foi revelação direta? E Taylor, de Washington, pergunta: qual foi o papel do Urim Tumim na tradução do Livro de Mórmon? Boa pergunta. Kate, vou passar essa difícil para você. Obrigada. Posso pegar um Livro de Mórmon? Essa é a primeira edição do Livro de Mórmon. Tiveram muitas perguntas sobre a tradução. E gostaríamos de mostrar a vocês esta noite. Gente, você sabe quando a primeira edição do Livro de Mórmon é valiosa? Eu acho que quando eles... que foi entregado a Kate. Oh, Kate, acho que nós não qualificamos para isso. Agora estou mais nervosa. Joseph nos ensina nessa edição e nas edições que temos acesso hoje que ele traduziu o Livro de Mórmon pelo poder de Deus. Alguns de nós querem mais detalhes sobre isso, mas nós sabemos que a experiência de tradução dele é sagrada e muito pessoal. E ele não nos dá muitos detalhes. Felizmente, ele escreveu sobre a tradução, sobre o processo de tradução. E sabemos que ele começou com... Ele estudou as placas de ouro, estudou os caracteres e colocou num pedaço de papel, as estudou e as enviou a acadêmicos para que ajudassem ele, para que tivesse acadêmicos estudando o Livro de Mórmon. E a revelação foi usada por a pedra de vidente e também o Urim Tumim. A tradução é muito relevante. Urim e Tumim, vocês devem ter lido, que é mencionado no Livro de Mórmon. Foi enterrado com as placas. Então, quando Joseph pegou as placas de ouro, ele pegou Urim Tumim, e a pedra de vidente não estava com as placas de ouro, mas as ajudaram, o ajudaram a ter essa revelação. Ele usou as duas e usava a pedra de vidente mais frequentemente. Emma descreve que todas as vezes que Joseph sentava para traduzir
Ele começava pelo ponto que tinha parado. Isso deve ser interessante para vocês. Orson Pratt, depois do Livro de Mormon ser publicado, Joseph Smith estava trabalhando em uma nova tradução da Bíblia. E ele estava usando a Pedra de Vidente e o Urim Tumim. E ele disse, por que não estou usando a Pedra de Vidente? E Joseph Smith disse, quando comecei esse processo, eu precisava e construí minha tradução em cima delas, com objetos físicos, para conseguir fazer essa tradução, esse processo de tradução. Mais algumas coisas para ficar na mente. Uma é que ele levou 3 meses para traduzir, 8 meses para publicar, para imprimir, e 6 anos para terminar todo o processo do livro, inclusive o processo de aprovação. Se você olhar na página de Joseph Smith, do diário, tem palavras incompletas, frases incompletas, quebradas. E no Livro de Mórmon, tudo está completo, o processo foi perfeito. Nada está incompleto, nada está quebrado. Isso é muito interessante para mim, mas o que importa para mim é o contexto, o conteúdo do Livro de Mórmon. O Livro de Mórmon é o lugar onde o rei Benjamim me ensinou a priorizar a generosidade em vez do julgamento. O Livro de Mórmon é o lugar onde Alma, o pai, me ensinou o que significa quando sou batizada. E o Livro de Mórmon é o lugar onde Moroni me ensinou sobre quão importante caridade é e o que devemos fazer para obtê-la. O Livro de Mórmon me moldou, e quando penso no Livro de Mórmon... Esse é um belo testemunho. Muito obrigado, Kate. Matt, tem mais alguma coisa que você gostaria de acrescentar? Estamos falando um pouco comigo, debatendo comigo mesmo. Eu penso, onde você terminou, para a maioria de nós, é a parte mais importante, e ter um testemunho pessoal do Livro de Mórmon. Quando era adolescente, meu irmão tinha 5 anos, e naquela época eu pensava que eu não serviria a missão, porque só permitiam que apenas um homem pudesse servir a missão, mas e todos tinham que estar disponíveis para a convocação. Então, eu fui até o bispo e descobri que eles poderiam enviar um a mais. Então, falando com meu irmão a respeito disso, e ele chegou em casa e ele falou aos meus pais, meu pai é um homem maravilhoso, não era ativo na igreja, e a resposta dele foi muito negativa, por um motivo incomum, ele reclamava da igreja, mas com relação à missão, ele disse, prepare-se para ir para a escola de medicina, e você não pode até os 20 anos, você assista as aulas que pode fazer, e você vai fazer muito melhor se você ir para a escola de medicina do que você vai se for para a missão. Mas naquela noite, esse meu irmão fiel sentou comigo e nós conversamos e nós chegamos à conclusão de que havia 3 questões que determinariam a resposta dele ao nosso pai, que nós amávamos muito. A primeira, que Jesus Cristo realmente é divino, ele foi o mesmo Salvador do mundo. E a segunda foi, o Livro de Mórmon realmente era a Palavra de Deus. E a terceira foi, Joseph Smith foi um profeta. E eu percebi que tivemos aquela conversa, ele já tinha um testemunho, mas eu percebi que as respostas àquelas 3 perguntas teriam um maior impacto em qualquer decisão que nós fizéssemos no resto da nossa vida. Naquela noite, e orando a respeito daquelas coisas que eu amava o Livro de Mórmon, o Salvador, que eu conhecia o Livro de Mórmon, e percebendo como as respostas eram significantes, eu recebi a maneira como o Espírito Santo opera. Eu tive uma resposta profunda àquelas perguntas. Então, o Livro de Mórmon, por o fato do Livro de Mórmon ser uma palavra de Deus, é um dos aspectos mais importantes disso.
E também Joseph Smith ser um profeta, e eu testifico a todos que isso é verdade. Meu pai não ficou muito feliz quando meu irmão voltou. Ele foi para a escola de medicina e eu estava pronto para ir para a missão. E meu pai aceitou isso, foi mais tranquilo. Próxima pergunta. Obrigada. Como vocês sabem, como jovens adultos, enfrentamos muita oposição. Temos uma pergunta relacionada a isso. Matias, da Argentina, pergunta: como sabemos, os pioneiros sofreram muito e tiveram muita perseguição, mas eles permaneceram firmes. Como podemos seguir o exemplo deles e permanecer firmes nas provações e aflições de nossa vida terrena? Essa é uma questão especial para nós que estamos aqui para responder essa pergunta. Kate, tem alguma coisa a respeito da perseguição que seja tocante, que toque você? Obrigada. Posso ver o rio do Mississippi e lembrar de Emma, quando estava tentando fugir da perseguição no Missouri. E o rio estava congelado. E as pessoas não podiam viajar nele. Era perigoso. E era um grande rio. Emma tinha um filho de 6 anos, pela sua saia, do lado de sua saia. Tinha um filho de 2 anos num braço, um bebezinho em outro braço. E uma das cunhadas de Joseph Smith estava com ela, ajudando ela a carregar, segurando sua saia, e com a única cópia do Livro de Mórmon. E ela teve que ir naquele rio congelado com um documento, com o Livro de Mórmon e seus filhos. Um passo de cada vez para cruzar aquele rio congelado. Isso, para mim, é um sinal de coragem e fé. Quando você precisa fazer algo que você acredita, vá em frente com as pessoas e os documentos que você precisa levar, um pé à frente do outro. Muito especial. Obrigado, Kate. Ontem, quando estava preparando espiritualmente para isto, minha esposa e eu decidimos que nós começaríamos o Kansas City e para cadeia de Liberty e para Far West. E seguir o caminho que os santos seguiram tentando fugir do Missouri e para vir até Nauvoo. E nós fomos para a cadeia de Carthage, onde o Joseph foi martirizado. E foi especial, tocou muito. E preste atenção, vê se conseguimos entender. Nós estamos aqui em Nauvoo, a ordem de extermínio foi dada no Missouri. Os que fugiram foram mais ou menos 8 mil, talvez menos, 5 mil. Alguns historiadores dizem que é menos, que conseguiram escapar do Missouri para chegar até Nauvoo. Era inverno. E é por isso que nós estávamos de gelo e a Emma precisou caminhar sobre o gelo. E quando Joseph estava na cadeia de Liberty, ele estava ferido espiritualmente. E ele sentiu que como se tivesse sido abandonado. E na cadeia de Liberty, nós vimos isso ontem, tocou muito o meu coração perceber que ele estava lá com Hiram e os outros prisioneiros. Nessa situação precária, sentindo-se abandonado, ele recebeu uma das escrituras mais belas, as sessões do Doutor de Convênios, que são tão especiais, tão lindas, são significativas. Espero que vocês as leiam. O Livro dos Santos tem um relato bem mais curto. Eu me sentei ontem, estava observando o Joseph naquela prisão, e deixe-me ler apenas alguns parágrafos de santos naquela época. Os santos justos, Joseph ainda orou em benefício dos santos, ele orou. Por quanto tempo devem sofrer, permitir que nós soframos antes que teu coração seja amolecido em relação a eles? Meu filho, paz venha a teu coração, tua alma, que a adversidade durará por pouco tempo, então o Senhor te exaltará e tu triunfarás sobre todos os teus inimigos.
O Senhor assegurou ao Joseph que ele não tinha sido esquecido. Que o mesmo as próprias bocas do inferno se abram sobre ti, o Senhor falou no Evangelho. Saiba, meu filho, que todas essas coisas te darão a experiência e serão para o teu bem. O Salvador lembrou Joseph que os santos não poderiam sofrer mais do que ele havia sofrido. Ele os amava e poderia terminar o sofrimento deles, mas então o sofrimento, a tristeza, como o Senhor carregou-se como parte do sacrifício deles, sofrimento deles. Isso encheu de misericórdia, dando a ele poder para sofrer todos aqueles que voltavam a ele. Então ele disse a Joseph que devia esperar, aguardar, que ele jamais seria abandonado. Seus dias são conhecidos e seus dias não serão esquecidos. Então, não tema o que o homem pode fazer, porque o Senhor estará contigo para sempre. Isso é muito a questão da sessão 121, 122 e 123 de Doutrina e Convênios. Vocês talvez tenham dificuldades e tribulações. Muitos de vocês têm dificuldades. E algumas delas, talvez por causa do arbítrio, ou talvez por causa do adversário. Vocês precisam saber que nós temos um Pai Celestial amoroso que está nos céus e temos a ação feita pelo Salvador que pode nos abençoar de maneiras que nós talvez não compreendamos totalmente. Eu amo o fato de que no próximo parágrafo, Emerson Kimball vem e quase gritou lá dentro no calabouço e precisou dar algumas informações ruins para Joseph e Heber pensou que a justiça como supressa, você libertar Joseph. E ele precisava gritar para ele dizendo, nós perdemos, você não vai ser libertado. E Joseph sentiu protegido e grato, e foi agradável a ele, e ele disse, tenha alegria, alegre-se, essas instruções foram, leve todos os santos, tire todos os santos daqui. Então, há uma lição para vocês nisso. Tenha bom ânimo. Apesar de tudo que você, os seus desafios, mas se você estiver sofrendo coisas que estão tentando vocês, fujam delas. Se há coisas que vocês podem fugir, se podem fugir da oposição, tome essa decisão. Tenha o Espírito Santo. Mas o exemplo de Joseph, na cadeia de liberdade, de Liberty, e os santos que saíram do Missouri e foram para Nauvoo, são um ótimo exemplo de força, de fé no Senhor Jesus Cristo. Eu posso confirmar isso para vocês. Obrigado. Muito obrigado por compartilhar isso conosco. Elder Cook, Kate, Matt, nosso tempo voou, mas será que teremos tempo para responder a uma pergunta antes de encerrarmos? Depois de nossa última pergunta, ouviremos o hino Tal Como um Facho e será apresentado por um grupo de jovens adultos. Fiquem à vontade para cantar com eles de onde quer que estejam. Depois do hino, a oração será oferecida por Amber Anderson. Acredito que é um ótimo assunto. Para terminar, como o evento da restauração que mais fortaleceu o seu testemunho e como podemos aplicar esse evento à nossa vida? E Isaí, do México, perguntou, quero saber o que a restauração significa para você e como isso ajudou como líder e como pai. Bom, cada um de nós vai falar a respeito disso e encerrar com o testemunho, tudo bem? Quem quer começar? Posso começar, Kate? Tenho muito para escolher, mas a primeira coisa que vem à minha mente é o Espírito Santo, o dom do Espírito Santo, a habilidade de ter Ele comigo. Joseph recebeu o sacerdócio arônico quando e depois recebeu o Espírito Santo e mais frequentemente agora temos que pedir e receber. Ele recebeu o sacerdócio de Melquisedeque e o dom do Espírito Santo. Eu estudo a história das mulheres e tem sido muito significativo para mim a história da Sherry Du, quando estava na presidência da Sociedade de Socorro. Essas irmãs ensinam que a habilidade de aprender do Espírito Santo, Sherry Du chama da linguagem de revelação, que é uma das habilidades mais importantes que devemos desenvolver durante esta vida. E o presidente Nelson
Em seu primeiro discurso da Conferência Geral, como profeta da igreja, nos incentivou a ler a linguagem da revelação, aprender a linguagem da revelação, perguntar e ouvir. E isso é algo que tento fazer, levar minhas perguntas em oração e ouvir e escrever as ideias que vêm à minha mente. Elas vêm à minha mente quando estou estudando as doutrinas do Evangelho e vêm à minha mente quando estou perguntando por muito tempo. O Espírito Santo, eu sinto que não é uma máquina. Colocamos nossa vida em lugares santos e convidamos o Espírito Santo à nossa vida. E temos esses momentos sagrados. Para mim, aconteceu na sexta-feira, no aeroporto. Estávamos alugando um carro. E eu li dos Santos, do livro Santos, que em Carthage, minha família estava lendo esse relato e me senti a santidade e o sacrifício deles. E esse sacrifício veio. Sou muito grata pelo Espírito Santo. Muito obrigado, Kate. Foi uma ótima noite e é inspirador ver os jovens adultos aqui e as congregações e imaginar vocês em todo o mundo. Espero que vocês encontrem na história da igreja inspiração, porque o início da igreja foi uma igreja de jovens adultos para construir, edificar a reino de Deus. Os jovens adultos fizeram parte disso. Espero que vocês tenham esse tipo de inspiração. Então, a pergunta foi, o que acho que mais me fortaleceu na restauração? Muitas coisas têm a ver com o templo. Ontem, pude levar ao templo e realizar batismos pelos mortos. E tivemos antepassados da Alemanha. E ao fazer esses batismos, pudemos abrir as portas da salvação para essas pessoas e ligar o coração a essas pessoas. Foi algo muito especial. Quando Joseph morreu, as paredes deste templo eram metade do que eles precisavam. E alguns meses depois, se tornou um padrão para Brigham Young que os santos não poderiam permanecer mais em Nauvoo. Então, fizeram a pergunta ao Senhor: devemos ficar aqui e terminar o templo, sabendo que temos que abandoná-lo assim que terminá-lo, ou devemos sair agora? E a resposta foi clara: permaneçam. As ordenanças e investiduras para se receber poder espiritual e os selamentos são tão importantes que eles precisavam ficar. E no próximo ano tiveram que deixar todas as coisas, toda a sua energia, as doações vieram de membros da igreja em todo o mundo. E até o fim, a casa dos membros da igreja foram queimadas em áreas em torno de Nauvoo. E construíram carroções para ir ao oeste para terminar o templo. E Brigham Young disse: terminaremos este templo se tiver que fazer, se tiver que fazê-lo com uma arma em uma mão para proteger os santos e uma pá em outra mão, nós faremos. E parte do templo foi construída e foi parcialmente dedicado em 1885 para abençoar maridos e mulheres, para que tivessem o selamento. E nos próximos meses, prepararam várias pessoas para se dirigirem ao oeste. E para mim, é algo muito profundo e sagrado ter sido selado pelo mesmo poder. A minha esposa, Alyssa, aos nossos quatro filhos, nossos pais, às gerações que vieram antes de nós e ainda as que ainda virão. Para mim, isso
é o que significa a restauração. Os dois expressaram de maneira muito bela, e o cerne da questão que foi perguntada, eu acredito que haja três coisas que eu gostaria de mencionar a vocês com relação ao significado da... O que a restauração significa para mim. Primeiro, só pense a respeito de termos o livro de Mormon. E pense em fato de termos uma outra testemunha de Jesus Cristo e tudo o que está nesse livro. Que bênção incrível é para pessoas de nossa geração de poderem ter o livro de Mormon, a doutrina que é ensinada, os princípios que estão lá. E também o testemunho do Salvador que é ensinado por meio dele. E eu voltaria também a falar sobre as ordenanças. Eu tive a oportunidade de, como autoridade geral, de servir durante três presidentes da igreja, o presidente Hinckley, o presidente Monson e agora o presidente Nelson. E eu percebi que quando alguém começa, se torna um profeta, que o coração dessa pessoa se volta para as ordenanças do templo de uma maneira muito especial. Eles têm um senso de como isso é significante, como é significativo para as pessoas que estão na Terra. E eu tive o privilégio de estar aqui durante a dedicação do templo de Nauvoo com o presidente Hinckley. Eu posso me lembrar como ele estava profundamente tocado de podermos ter esse templo ser erigido e como foi importante para ele e a ênfase que ele colocou de termos templos para as pessoas, de termos fazer com que as pessoas vão ao templo. O presidente Monson também continuou isso, esse sentimento. E ele teve a mesma inspiração que o presidente Hinckley teve. E nós temos visto de uma maneira muito dramática com o presidente Nelson. Eu tenho estado bastante próximo dele e tenho visto o que tem acontecido com o presidente Nelson. Ele tem sido um líder incrível, um apóstolo incrível. E quando ele recebeu o manto do templo, de apóstolo, de profeta, ele sentiu a preciosidade dessas ordenanças. O primeiro discurso que ele deu, eu me lembro, do templo de Salt Lake, ele escolheu, na sala do Salt Lake Temple, uma das mensagens principais que ele deu foram: vão ao templo, recebam suas ordenanças e continuem no caminho do convênio. E logo depois disso ele falou: se você não estiver agora no caminho do convênio, por qualquer razão você está para trás, voltem para esse caminho. Então, eu reiteraria isso que o presidente Nelson disse naquela época, a mensagem incrível. Então, tudo que tem a ver com o Salvador, eu quero que vocês saibam que o presidente Nelson está tão concentrado no Salvador e a primeira presidência e também o quórum dos 12. E ao concluirmos esta reunião maravilhosa, quero, como apóstolo, prestar um testemunho a vocês sobre Jesus Cristo. Eu sou uma testemunha verdadeira de sua divindade. Quero que saiba o que ele que dirige, orienta o Evangelho e a Igreja de uma maneira que vai abençoar todos nós. Eu testifico a vocês que ele vive. Somos muito gratos, mais uma vez, por sua geração. Vocês são tão importantes e as coisas que vocês já realizaram, que vocês podem realizar, são muito importantes. Então, nós invocamos uma bênção sobre você, sobre a sua geração, para que vocês sejam capazes de realizar as coisas que o Senhor deseja que vocês realizem. E testifico sobre Jesus Cristo e faço isso no nome de Jesus Cristo. Amém.
visions and blessings of old are returning, and angels are coming to visit the earth. We'll sing and we'll shout with the armies of heaven. Hosanna, Hosanna to God and the Lamb. Let glory to them in the highest be given, henceforth and forever. Amen and amen. Dear Heavenly Father, please bless that we'll be able to have a safe drive home for those of us who are traveling home tonight, and that we'll be able to take what we learned throughout our daily lives, and that we'll be able to apply it to our lives, and that we can take the spiritual knowledge that we've gained tonight and be able to use it and teach it to others. And we thank Thee that we could gather here in Nauvoo tonight, and those of us who are possam assistir a este devocional mundialmente. Por favor, nos abençoe, Pai, por toda a nossa jornada na vida, para que compartilhemos o Evangelho em nome de Jesus Cristo. Amém.